Clínica de Estética e Bem-Estar já vai completar um ano. É o sonho em comum das irmãs Laís e Gabriela. Até pouco tempo atrás, Gabriela, que é cirurgiã dentista, atuava sozinha. A Laís, formada em medicina, também trilhava outros caminhos em hospitais da capital. Até que se renderam ao projeto em comum de levar aos pacientes os benefícios da harmonização facial e cuidados com o corpo e a autoestima. A cumplicidade das irmãs abriu espaço para uma sociedade bem-sucedida, regada com confiança e compromisso. Apesar de sermos irmãs, nós sabemos que isso é uma empresa, que a gente tem que fazer a coisa dar certo, então para isso a gente precisa realmente reconhecer as qualidades uma das outras, as limitações e com isso fazer esse formato mesmo, essa organização da clínica para que tudo funcione. A mudança mais radical aconteceu na vida profissional da Laís. Ela começou atuando como pediatra, foi médica em UTIs neonatal e a pandemia foi um período bastante duro, marcado por muitas perdas. E esse foi justamente o empurrãozinho que faltava para ela abraçar de vez a dermatologia. Eu saí da UTI e a minha filha nasceu e foi num momento assim que repensei tudo. E a dermatologia sempre foi uma área que brilhou muito os meus olhos. Eu falei, não, vai ser agora. Cada uma com sua personalidade e experiência unidas num propósito em comum e se complementando. É assim que as irmãs definem o trabalho em equipe. Em uma empresa familiar, as relações profissionais devem ser bem definidas e estar claras para que todos os colaboradores, independentemente de laços familiares, saibam quais são os seus papéis e como agir em suas funções. É preciso tomar cuidado para não levar problemas pessoais para o ambiente de trabalho, evitar que privilégios sejam concedidos e que falte uma postura profissional na execução das atividades. Um ponto que é muito importante é traçar diretrizes, um acordo entre todos para que possa ser feito todas as etapas de gestão. E aí entra o papel do consultor, que como é uma pessoa isenta, vai poder fazer uma mediação muito importante entre os membros, os sócios da empresa familiar e o objetivo da organização. Dados do Sebrae mostram que as empresas familiares contribuem com 65% do Produto Interno Bruto Nacional. Elas correspondem a 90% das empresas estabelecidas e oferecem 75% dos empregos no país. Lorena e Lucas também fazem parte dessa realidade. Eles abriram a academia há 4 anos. O casal está junto há 14 anos e percebeu que a parceria bem-sucedida poderia ir além do casamento. Por aqui, cada um tem sua função específica. O Lucas, que é professor de educação física, atua em contato direto com os alunos. E a Lorena fica à frente da administração da empresa. Segundo ela, esse é um dos segredos para a sociedade dar certo. Um sempre, claro, né, dá uma ideia para o outro, mas a gente consegue trabalhar bem dessa forma, cada um no seu quadrado. No começo, havia o medo dessa dupla jornada, em casa e no trabalho, gerar conflitos. Mas eles souberam levar isso bem. Afinal, nada melhor que objetivos em comum para fazer dar certo. A gente separa, né? A hora que você está em casa, ali é o nosso convívio, né? E separa a parte profissional, deixa a parte profissional dentro da empresa. E deu tão certo que em breve o casal deve abrir a segunda unidade em Goiânia.